prometemos e cumprimos. A exposição Fragmentação 1.0 de Januário Jano, patente na Galeria do Banco Económico até dia 18 de Abril, mostra um pouco da evolução do artista, o fechar de um ciclo e também memórias em retrato sem o ser. Mas para não ficar confuso, vamos perceber o conceito explanado pelo próprio artista. She may contain me, urge to run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks. Na verdade, minha vida tem sido objeto de fragmentação todo esse tempo. A ideia deste projeto que estou a apresentar aqui também tem muito a ver, é continuidade de um processo que eu estou neste momento a pesquisar. Que vem do primeiro ciclo da minha experiência como artista, estar a fazer os quick pops e coisa parecida, que é o questionamento também, a volta disso tudo em termos estéticos. O que eu estou a pegar, o que eu já mostrei várias vezes a linha do meu trabalho, né? Nesse momento eu estou a fechar um ciclo, com essa exposição estou a fechar um ciclo. Que é uma fase intermédia. Isso aqui, por exemplo, tem dois, é um registro em dois, que se lê uma fase de infância com uma fase adulta. O fragmento é quase mostrar um pouquinho daquela fase infantil para essa fase adulta, tá vendo? E pronto. Mas no outro lado, no lado mais filosófico, a fragmentação tem muito a ver com, para mim, é o estado de ser. O estado de ser, porque eu acho que eu não sou uma pessoa completa todos os dias. Ou sou, o que eu sou hoje, mas não sei o que eu sou amanhã. Então tudo isso vem das memórias, porque o meu trabalho está sempre à volta disto. Questionar memórias, identidade. E a procura da identidade às vezes dá isso. Então são fragmentos dessa vivência. Porque eu venho de uma base que está muito ligada à arte urbana, street art. E agora me insiro um pouco mais numa leitura que é de galeria, museu, que são registros totalmente diferentes. Então, como eu trabalho com esses registros, eu tenho que, às vezes, fazer esse exercício de poder me enquadrar. E vou passar por uma fase que tem um sentido mais maduro, que é a base de uma pesquisa, que estou mais preocupado com o interior e não com o exterior. Por exemplo, não reajo nada o que acontece no dia a dia. Eu não reajo a essas coisas, eu reajo às memórias. Tem mais a ver com memória, história, procura dessa identidade. Porque eu sou quimbundo. E como quimbundo, fico muito preocupado porque não tenho muitas referências visuais, artísticas visuais, que estão ali e disponível para a gente usar. Eu estou a tentar pegar esses elementos e tentar passar num plano mais... pegar essa estética toda que existe à volta e num plano mais fechado. Aquela peça eu a trazer um pouco à rua, a street art para dentro, chamo que é um brain box. Praticamente é a parte da memória mais viva em mim, retrato da minha avó, mas não propriamente uma fotografia. E estou a usar os sentidos, um dos sete sentidos, o olfato, e aquilo vai contar tudo. Então, vejo-me e vejo que a minha avó está lá presente. A minha vivência de criança, lá da minha avó, eu tenho milhões de memórias. Até o quimbundo eu aprendi com a minha avó. Vocês têm que vir e sentir. Mas pronto, cheira café. A história é essa. A minha avó tinha uma cafeteira. Esta cafeteira tu podias lavar, mas o cheiro do café continuava lá. Sempre. Esta cafeteira cheirava café a vida toda. Sempre que eu sentisse o cheiro de café, eu lembro a minha avó.